Fala, turma boa do canal Kleber Best, trazendo aqui, gente, Andressa Viana e Marlos Viana, hein? Depois da noite de ontem, o dia todo com as crianças, né? Hoje pela manhã, Andressa Viana, gente, acordou com um belo bom dia do Marlos Viana. Gente, com voz e violão, hein? Caraca, velho, que declaração. E cantando uma música super apaixonado que vocês vão gostar, hein? Galera, já esse vídeo, mas antes, aquele recadinho básico. Se você não for inscrito aqui no canal, vai logo se inscrevendo e saiu de olho nos stories com vídeo novo todo dia e tudo sobre o seu artista favorito. Simbora pro vídeo.